dar início aí nesta quinta-feira à noite aí. É a primeira preparação da Superliga, de voleibol, onde nós temos o prazer de receber quatro equipes de ponta, que vai ser o Minas Tênis Clube, o Macaé do Rio de Janeiro, o Mackenzie, que está retornando agora desde o ano passado, também disputando a Superliga, aí o Praia Clube da cidade de Berlândia. São, a gente gosta de ressaltar aqui, são as equipes titulares, inclusive com algumas atletas estrangeiras, cubanas. Tem um atleta, me parece que da Alemanha, que disputa nas equipes. Então é uma oportunidade única aí de patrocínio poder ir prestigiar um evento de alto nível. As delegações estão todas chegando hoje. Os horários de treinos do Catiguá, das 8 horas até a 1 hora da tarde, todas as equipes vão treinar todos os dias. Nos horários de treinos, os portões do Catiguá estarão abertos para o público. E a gente aproveita também a audiência para divulgar aí que o preço do ingresso seria R$15 por noite. Então, realmente, por você assistir dois jogos, um valor de R$15 daria R$7,50 para cada jogo. Um jogo deste alto nível é um evento onde estava indo para Uberlândia, Uberaba ou Patos. E patrocínio por intermédio, parceria da Prefeitura, do Catiguá e dos patrocinadores, resolvemos trazer esse evento para a nossa cidade.